Mais uma vez você está à procura de um novo lar para viver. Não é uma tarefa fácil. Desconsidere até mesmo os exoplanetas por agora, pois estão muito longe de nós. Então, neste caso, talvez devêssemos focar nos mundos do nosso próprio sistema solar. Já tentamos Plutão, um dos lugares mais longe do Sol, mas não deu certo. Você acabou congelando inteiro. Então, acho que desta vez poderíamos tentar em um planeta mais perto do Sol, como Mercúrio. Sendo um planeta rochoso, já seria uma vantagem, pois pelo menos você teria um chão para pisar. No entanto, estamos falando do planeta mais próximo do Sol, e você pode esperar temperaturas extremamente quentes na superfície. A variação extrema de temperatura, a fina atmosfera e a fraca gravidade seriam grandes desafios para um ser humano. Mas não vamos desistir. Podemos tentar ainda. Então, como seria viver em Mercúrio, o planeta mais próximo do Sol? Bem, acredite, em Mercúrio, você poderia escolher entre ser queimado ou ser totalmente congelado. E você já vai entender o porquê. Eu me chamo Gabriel Souza e você é muito bem-vindo por aqui. E se você curte meus vídeos, considere se inscrever no canal e deixar o seu like para mais conteúdo sobre o espaço. Mercúrio é o menor planeta do Sistema Solar e um dos mundos mais extremos por aqui, com uma natureza extremamente hostil para qualquer forma de vida conhecida. Em média, Mercúrio se localiza a 58 milhões de quilômetros do Sol, quase 3 vezes mais perto do que a Terra. Mercúrio muitas vezes é considerado como um pedaço de rocha insignificante. Entretanto, esse pequeno planeta esconde muitos mistérios que estão apenas começando a serem desvendados. Até o momento, apenas 2 espaçonaves visitaram Mercúrio. A primeira foi a Marine 10, que conduziu uma série de sobrevoos por Mercúrio em 1974. Mas a espaçonave viu apenas uma metade iluminada do planeta. O outro lado ficou totalmente inexplorado. Por outro lado, a sonda Messagen, da NASA, que foi a segunda que chegou no planeta, em 18 de março de 2011, realizou vários sobrevoos e depois entrou na órbita de Mercúrio. E como só 2 sondas visitaram Mercúrio, isso nos mostra que ele é um dos mundos menos explorados do Sistema Solar. E a razão para isso é bastante óbvia: a sua proximidade com o Sol. Uma espaçonave rumo a Mercúrio precisa superar a gravidade do Sol e alcançar a trajetória correta para chegar ao seu destino. Mas a espaçonave que eu lhe emprestei nessa viagem, chamada de Starship, conseguiu superar a gravidade do Sol. E agora, você precisa descobrir por conta própria como seria viver por aqui. Bem, a primeira coisa que você precisa fazer é analisar onde você poderia pousar primeiro, pois a superfície é repleta de crateras, montanhas e penhascos. Seria difícil achar uma área quase perfeitamente plana para pousar. E aliás, seria um grande desafio tentar pousar no planeta sem que sua nave fosse prejudicada. Para evitar outros problemas, a melhor opção para você seria se hospedar em uma faixa de terra entre o dia e a noite, chamada de Zona do Terminador. Estabelecer-se na região entre o dia e a noite em Mercúrio poderia lhe proporcionar um ambiente mais moderado, em comparação com as temperaturas extremas experimentadas nos lados iluminado e escuro do planeta.
A temperatura nesta região é influenciada pelo equilíbrio entre o calor intenso do Sol e o frio extremo das áreas sombreadas. Bem, parece que Mercúrio não é tão ruim. Mas você pensaria que se estabelecer nessa região lhe permitiria viver tranquilamente no planeta? Está muito enganado. Então, antes de tentar viver nessa área, como seria tentar viver na região iluminada ou escura de Mercúrio? Bem, seriam as piores escolhas que você poderia ter. Viver em qualquer um dos lados faria com que você não sobrevivesse por mais de alguns minutos em Mercúrio. O lado virado para o Sol possui temperaturas que chegam a 430 graus Celsius, o suficiente para derreter o seu corpo inteiro, junto com seu traje de última geração. Esse calor extremo causaria rapidamente danos graves ao corpo humano, levando à insolação extrema, à falência de órgãos e, por fim, à morte. Tudo isso em questão de 2 minutos. Mesmo os trajes espaciais da NASA que temos hoje só conseguem suportar temperaturas de 120 graus Celsius. E a temperatura de Mercúrio é 3,5 vezes maior nesse lado iluminado. Mas uma curiosidade é que se você olhasse para o Sol, de alguma forma, iria perceber que ele parece 2 vezes maior do que na Terra. Não é uma grande surpresa, afinal, você está tentando viver no planeta mais próximo do Sol. Outra coisa muito interessante também é que Mercúrio possui um nascer do Sol e pôr do Sol no mesmo dia. Isso acontece porque Mercúrio gira muito lentamente, mas orbita o Sol muito rápido. Em certos pontos de sua órbita elíptica em torno do Sol, a velocidade orbital torna-se mais rápida do que a velocidade de rotação do planeta. Então, se você estivesse em Mercúrio nesse exato momento, veria o Sol nascer no céu, recuar um pouco para trás, parar e depois voltar a nascer de novo. Bom, mas que tal tentar o lado escuro? Seria ruim do mesmo jeito. O lado escuro, no caso à noite, as temperaturas caem para 180 graus negativos. Um frio tão extremo assim tornaria quase impossível a sua sobrevivência sem proteção adequada. A pele exposta congelaria rapidamente, causando queimaduras e outras lesões graves relacionadas ao frio. Mesmo o sistema de aquecimento mais avançado que você tivesse no seu traje espacial não duraria muito. Além disso, o lado escuro de Mercúrio não recebe luz solar direta, pois demora muito tempo para o Sol iluminá-lo. O que significa que os dispositivos de energia solar seriam inexistentes. Se seu sistema de aquecimento no traje danificasse, em poucos minutos, a hipotermia lhe atacaria. A temperatura do seu corpo cairia rapidamente. E mais uma vez, você estaria morto, só que totalmente congelado. Essas grandes diferenças de temperatura acontecem porque Mercúrio possui uma atmosfera muito fina, quase inexistente. Na verdade, o que ele tem é apenas uma exosfera, que nada mais é do que a camada mais externa e fina de gases de uma atmosfera. Diferente da Terra, que possui uma atmosfera espessa que são divididas em camadas, como troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera e exosfera, Mercúrio possui apenas a camada mais longe da superfície, que no caso é a exosfera. Sem uma atmosfera espessa para manter uma temperatura estável, a superfície do planeta fica exposta a toda a força do Sol durante o dia e ao vácuo frio do espaço durante a longa noite mercuriana.
Lembra que no começo eu disse que sua nave não conseguiria pousar no planeta sem ser prejudicada? É exatamente por causa da sua fina atmosfera. Isso porque, quando uma nave espacial pousa na Terra, por exemplo, ela não precisa gastar tanto combustível para desacelerar, pois a própria atmosfera lhe desacelera com o atrito. Então, não ter uma atmosfera espessa em Mercúrio significaria depender mais de combustíveis pesados para controlar a velocidade na descida. Essa fina atmosfera é feita de hidrogênio, hélio, sódio, oxigênio e potássio. Sim, ela possui oxigênio, o que seria extremamente necessário para que você respirasse. Só que as quantidades de oxigênio disponíveis são baixas, o que tornaria sua respiração muito limitada. A propósito, um dia completo em Mercúrio dura 59 dias na Terra, enquanto um ano leva apenas 88 dias. Agora você sabe que sua melhor opção é a zona do Terminador. Algumas estimativas sugerem temperaturas amenas de 130 graus Celsius nessa região. Ainda é quente, mas pelo menos não cozinharia você tão rapidamente. A melhor opção por aqui seria estabelecer colônias com sistemas de proteções avançadas contra o calor do sol, da radiação e do frio extremo. Outro grande desafio seria energia. Poderíamos tentar coletá-la através de painéis solares, que podem nos fornecê-la. Mas como você estaria vivendo em uma região entre o dia e a noite, a luz do sol seria limitada e, consequentemente, a geração de energia através de painéis solares seria menos eficiente e seriam necessárias fontes de energias alternativas. Entretanto, há outro grande problema. Eu não recomendaria ficar por tanto tempo hospedado por aqui. Isso porque a temperatura pode começar a aumentar em questão de horas. Você deveria ter em mente antes mesmo de vir para cá que viver em Mercúrio não seria a melhor ideia do mundo. A procura de uma nova casa além da Terra é complicado, mas Mercúrio está longe de fornecer um ambiente ideal para você. As temperaturas extremas começariam a aumentar novamente, e seu suprimento de oxigênio foi feito apenas para durar algumas horas. Você não conseguiria mais retornar para sua base planetária, pois está perdendo as forças sem oxigênio. E a Starship foi totalmente danificada na descida à superfície. As temperaturas estão aumentando cada vez mais, o que torna ainda mais difícil você durar pelos próximos 10 segundos. Viver em Mercúrio, mesmo que por um curto período, não é brincadeira. Infelizmente, mais uma vez, sua viagem acaba aqui.